A história da mulher que quebrou um frasco de perfume da época muito raro e caro daquela época levantou questões até mesmo com os discípulos naquela época, que logo depois o próprio mestre se encarregou de explicar o que se passava na cabeça de Madalena naquela época. Simão, quando eu vim em sua casa, você não lavou meus pés, nem beijou ou untou minha cabeça com óleo. Entretanto, hoje os estudiosos têm diversas especulações quando se referem a este caso. Mas hoje nós vamos falar sobre um assunto que se tornou aí notório na mídia, que é sobre o frasco de perfume de 2000 anos atrás, da época de Jesus, e que muitos acham que este perfume tenha sido a mesma essência que Maria Madalena utilizou para lavar os pés de Jesus. Se você gosta de curiosidades, este é o canal certo para você. Eu já te peço que você se inscreva para fazer parte dessa família curiosa. Assine o canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo como este. Segundo a tradição, em uma ocasião especial, durante um banquete, essa mulher se aproximou de Jesus e lavou seus pés com uma essência de alabastro extremamente valiosa para a época. O alabastro, um tipo de pedra semi-preciosa, era usado para conter fragrâncias caríssimas na época. E essa ação surpreendente da mulher foi um gesto de profundo respeito e devoção. Essa história bíblica ganha ainda mais relevância quando conectamos os pontos com a uma recente descoberta do aroma de patchouli na Roma Antiga. Será que existe uma ligação entre esses dois eventos? Você ainda não é inscrito em nosso canal? Clique, inscreva-se! Roma, a majestosa capital do Império Romano. Um dos marcos mais impressionantes da história humana. Por séculos, historiadores e arqueólogos estudaram meticulosamente seus monumentos, buscando pistas sobre a vida e as tradições dos antigos romanos. Mas agora, uma descoberta inusitada está revelando uma faceta completamente nova dessa antiga civilização. Uma equipe de arqueólogos realizava escavações em um sítio arqueológico recentemente descoberto, nos arredores de Roma, quando fizeram uma descoberta impressionante. O frasco, que remonta à Roma Antiga, estava incrivelmente preservado e continha uma substância misteriosa. Curiosos sobre o conteúdo do frasco, especialistas em química e história antiga iniciaram uma série de análises rigorosas. O que eles descobriram deixou todos perplexos. A substância contida no frasco era nada mais que o aroma característico do patchouli, uma planta exótica encontrada em regiões distantes da Roma Antiga. Essa descoberta abala os conhecimentos estabelecidos sobre os cheiros da Roma Antiga. Até agora, acreditava-se que a cidade antiga fosse permeada por odores pungentes, decorrentes do saneamento precário e das condições de vida da época. No entanto, o aroma de patchouli sugere algo completamente diferente. Os historiadores estão agora reavaliando suas teorias e conjecturando sobre a importância dessa descoberta. Alguns argumentam que o patchouli poderia ter sido usado como um símbolo de status ou como uma fragrância para ocasiões especiais. Outros teorizam que a presença do patchouli poderia indicar práticas religiosas ou rituais secretos que ainda estão para serem desvendados. A presença de aromas raros e valiosos em momentos significativos da história antiga nos leva a questionar se essas essências eram mais do que apenas fragrâncias luxuosas. Poderiam elas estar associadas a rituais espirituais ou mesmo a uma conexão sagrada? Enquanto os historiadores e teólogos estão imersos em pesquisas intensivas para desvendar essa intrigante ligação, pistas adicionais podem ser encontradas em textos antigos, nas descrições dos rituais romanos e nos relatos sobre a vida e os ensinamentos de Jesus.
à medida que mergulhamos nesse mistério fascinante, somos levados a refletir sobre o poder duradouro das fragrâncias e seu significado simbólico ao longo da história. Será que esses aromas preciosos transcendem o tempo e nos conectam a um passado muito mais profundo do que imaginamos? Enquanto continuamos a investigar as conexões entre a Roma Antiga e o relato bíblico, é certo que essa descoberta do patchouli e a história da mulher com alabastro nos deixam maravilhados com os mistérios que ainda permeiam nossa compreensão da história e da espiritualidade humana. Comente aí, seria o patchouli uma fragrância da mesma época de Jesus? Ou melhor, seria a mesma fragrância que Maria usou para lavar os pés de Jesus? Esse vídeo vale o seu like e compartilhamento. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou e ainda não deixou o seu like nem se inscreveu, se inscreva, ative o sininho e deixe o seu like para compartilhar com o nosso trabalho. Desde já, muito obrigado, muita luz e sabedoria. Até o próximo vídeo com muito mais assuntos super interessantes como este. Gratidão. Fui.